Fala, rapaziada, começando mais um vídeo aí. Acabou o sorteio agora há pouquinho aí da Libertadores. É um grupo difícil do Palmeiras, hein? Um grupo difícil. É, a gente que sempre falava aí sobre os grupos do Palmeiras serem um pouco mais fácil, né? Faz um tempinho que o Palmeiras não pega um grupo difícil. Eu acho que esse grupo é bem difícil, né? Independente Del Valle, San Lorenzo. E aí, acho que só o Liverpool aí que não, né, eu não conheço muito o time do Liverpool, mas acredito que vai ser um dos times que vai dar menos trabalho, né? Vamos ver, né? Às vezes eu tô falando aqui também, chega na hora, então é difícil. Eu procurei a reação dos torcedores do San Lorenzo, do Liverpool e do Independiente Del Valle, mas aí achei mais canais aí do pessoal do San Lorenzo. Então vou passar aqui para vocês a reação deles aí quando caíram no grupo do Palmeiras. Vamos ver aí como que foi essa reação deles. Deixa o seu like, ativa o sino, se inscreve no canal. Solta aí, batata, pra gente ver. Casa Lorenzo, a ver. Ay, Dios. Te la pusieron de Dorapa, ya está. Táchira, bueno, Peñarol y Mineiro, señores. Señoras y ¡Ey! señores. ¡Ey! ¡Pare! Estamos a un campeón de América de un grupo histórico. Bien, Peñarol. Ah, no, claro. Ah, soy un idiota atómico. Táchira ¿Qué? por ranking Balache, así que es de River. No, para un ¿Cómo por poco. ranking? Ahí se están robando. No, ¿Qué no, es pero eso del ranking? San No, Lorenzo. dejémonos de joder. San Lorenzo va con Palmeiras y con Independiente del No, Valle. la concha de tu hermana. No, es increíble. Muchachos, nos acaban de coger de parado, muchachos. Central, que es el último, le tocó Peñarol y Atlético Mineiro. No, no, te matan. Nos cogieron de parado, muchachos. Toda del Pejerrey. Pero, ¿qué? ¿Es el grupo de la muerte? Nos vamos a poner, ¿es un grupo de la muerte? ¿Sí o no? ¿Por sí o por no? ¿Por sí o por no? O vamos a poner, pudo ser peor. No creo que haya podido ser peor, pero bueno, vamos a dar libertades. Sí, salorencismo es libertad, viejo. Me veo bien. Una papa al Palmeiras. Me preocupa más los otros equipos. El Palmeiras salió campeón. La pechada del Botafogo fue histórica en 2023. Ya me adelanto porque están por ahí diciendo una papa al Palmeiras. El Brasileirão, que es de lo más competitivo del mundo, sacó 70 puntos el Palmeiras, hermano. El torneo pasado. Ahora no sé. Juegan 18 millones de campeonatos. Paulista, el campeonato de no sé qué chota. Bueno. La verdad que va a estar jodido. ¿Contra quién vamos, Bruno? Palmeiras, Independiente del Valle, Liverpool de Uruguay. Ese es el. Ese es. Ese es. Ese es. Ese es el grupo F. Sí, el grupo F de para San Lorenzo. Jugando con línea 5 cualquier equipo difícil. La puta madre, pero bueno, ya le ganamos una vez a Palmeiras. Es cierto, gol de Herrera, me acuerdo. Pudo ser peor. 19%, estuve subestimando. É, na verdade eles estão, né? Acho que todos os torcedores que estão, né, com o time nesse grupo aí ficaram meio, né, assustados aí com esse grupo aí que eu acho que é um dos mais difíceis da Libertadores, né? Comenta aí o que você acha. Se você acha que esse é um grupo dos mais difíceis da Libertadores, né? Ou se você não acha que o grupo é difícil, né? Às vezes também tem gente que acha que não é difícil. Mas eu acho que é um grupo bem difícil aí pro Palmeiras. É, vamos ver como que vai se sair, né? Espero que bem, né? Valeu, rapaziada. Deixa o seu like, ativa o sino, se inscreve no canal aí. Grande abraço para todo mundo. Valeu.